Todo ano é assim. O Bloco do Fundão anima o Carnaval em Mococa com a sua bateria. Bateria que não perde o ritmo e nem o tom, e faz todo mundo cair na folia de carnaval. A diversão foi garantida para crianças, jovens e adultos que aproveitaram cada minuto do carnaval no fim de semana. O Bloco do Fundão começou o carnaval com a apresentação no sábado à noite no Barmazém, no Jardim Alvorada. No domingo, o bloco começou o carnaval na Avenida Marginal, onde aconteceu a concentração dos ritmistas e depois percorreu as ruas da cidade. E terminou com a apresentação na Praça da Matriz, em frente ao gabinete da Prefeitura. Os foliões caíram na folia em cada batida dos integrantes do Bloco do Fundão. Hoje, segunda-feira, o bloco dá continuidade no carnaval no Barmazém. Todo mundo está convidado para cair na folia e participar da maior festa popular do país, que é o Carnaval. A Prefeitura Municipal de Mococa também promoveu o Carnaval nas quadras da Cidadania, que ficou lotada. No Coreto, houve a apresentação de diversas bandas e da Filarmônica Mocoquense. Durante o final de semana, a Praça da Matriz ficou pequena para tanta gente, ou seja, os foliões que pularam carnaval com animação e muito samba no pé.